Arte de Sayaka Gans. Sayaka Gans nasceu no Japão, mas viveu em diversos países no mundo, inclusive aqui no Brasil. Veio morar em São Paulo com seus pais com 9 anos de idade e ficou até os 13 anos, quando seus pais mudaram novamente para o Japão. A artista japonesa Sayaka Gans trabalha a sustentabilidade com muita arte através de suas obras incríveis. Ela transforma objetos descartados do cotidiano em esculturas que parecem quase vivas. Desde a infância, Sayaka sempre ficou impressionada pela crença Shinto, que conta que os objetos descartados prematuramente choram à noite no caixote do lixo. Em suas esculturas, ela alia o carinho por esses objetos à paixão de agrupá-los, como quem monta um quebra-cabeça. Sayaka, que nasceu no Japão e cresceu em diferentes países, conta que ainda na infância foi ensinada que todos os seres e objetos tinham alma, e que aquelas peças que eram jogadas fora antes do tempo choravam nas lixeiras durante a noite. Abre aspas. Isso se tornou uma imagem muito viva em minha mente. Fecha aspas. Conta. Abre aspas. A necessidade constante de me adaptar a diferentes cenários também fez surgir em mim o desejo de me encaixar e criar uma harmonia ao meu redor. Fecha aspas. Hoje, ela é um dos grandes nomes que fazem arte do lixo, apenas juntando objetos que foram descartados por outros. Simples assim. Ela ganha muito dinheiro e fama com o que você considera ser lixo e descartável. E não só isso, mas o que você pode considerar lixo pode ser arte, combustível, adubo, ou pode ser reciclado ou usado de diversas outras formas. Enfim, lixo existe ou não existe. Para a maior parte das culturas orientais, lixo não deve existir.